Nosso amado Senhor, nosso Deus, nós estamos mais esse sábado aqui para adorarmos o Seu Santo Nome, Senhor. Aceita a nossa adoração, derrama Seu Santo Espírito sobre nós, que nós tenhamos o poder que vem de Ti. Em nome de Jesus, amém. Deixai vir a mim os pequeninos. Vinde a Jesus, vinde a Jesus. Deixai vir a mim os pequeninos. Os pequenos é o reino dos céus. Vinde a Jesus, vinde a Jesus. Brancos e morenos, grandes e pequenos, vinde a Jesus, vinde a Jesus, vinde a Jesus. Dos pequenos é o reino dos céus. Bom dia. Nossa, que fraquinho. Quem tomou café de manhã? Então vamos lá. Bom dia. Bom dia. Muito bem. Bom dia, igreja. Quero contar para vocês hoje uma história que aconteceu algum tempo atrás. Quem de vocês aqui tem irmãozinho pequeno em casa? Que gostoso. Você também tem? Também tem irmãozinho pequeno? É. É gostoso, né? O que? A Marjorie, isso mesmo. O que que acontece? Ai, a gente vai orar por ela. O que que acontece quando um bebê está para vir na casa da gente? O que que a gente faz? A gente começa... Segure para mim, por favor. A gente começa a comprar algumas coisas. Presentinho. Roupinha. Olha que bonitinho, né? Começa a comprar roupinha. Várias roupinhas. Olha que casaquinho bonitinho, né? Para esperar o bebezinho novo que está para vir, né? Fraldinha para cuidar do nenê, né? Tem que estar sempre limpinho, cheirosinho. Olha aqui. O que que é isso aqui? Creminho. Nenezinhos, nenezinhos estão tão cheirosos, né? Bastante creminho. Mais roupinhas, calcinhas. Olha que bonitinho, né? Vários presentes. Talquinho, né? Para receber os bebês. O bebê que vai vir. O novo membro da família. E no tempo de Jesus, eles haviam falado que Deus havia deixado o sinal que Jesus iria voltar. Mas nem todos estavam preparados, nem todos sabiam que Jesus ia voltar. Nem todos ouviram a advertência de Deus falando, vai nascer Jesus lá em Belém. Muitos sabiam, mas não prestaram atenção, né? Eles estavam dispersos, somente os pastores que viram a estrela, né, e foram lá, deram presentes para Jesus. Os presentes que nós damos hoje, assim, eles deram para Jesus na época, que era perfume, né? Olha aqui para a tia. Era perfume, mirra, ouro, incenso. Foi o que eles levaram para Jesus na época, sabia? Só que muitos perderam essa oportunidade e não viram que Jesus estava vindo. E hoje, Deus deixa um sinal para nós. Ele deixou várias advertências. Hoje aconteceu, já aconteceu em Lisboa, um grande terremoto, que era um dos sinais pelo qual dizia que Jesus voltar. O céu, ele já se transformou, o dia já virou noite, em uma época, em 1970, o dia virou noite também, já sabiam? E hoje eu quero saber quantos de vocês estão preparados para ver Jesus voltar. Quem está atento para as advertências? Quem quer estar atento para a advertência? Eu quero ver a mão. Quem quer ver Jesus voltar? Todos querem ver Jesus voltar? Vocês vão estar preparados? Vão estudar e vão esperar Jesus voltar? Então tá bom. Que Jesus abençoe vocês. Vamos levantar e fazer uma oração. Juan? Vamos ficar de pé e vamos orar? Querido e bondoso Deus, nós te pedimos, Senhor Deus, que no grande dia que o Senhor virá nos buscar outra vez, que nós possamos, Senhor Deus, estarmos preparados e que nós possamos ver todos os sinais que o Senhor tem deixado para nós, que nós não possamos perder a oportunidade
de ir contigo para as mansões eternas. São bênçãos que nós te pedimos por Jesus. Amém. Pode sentar. Que bom que você veio nessa manhã de sábado fria e vamos continuar aquecendo o nosso coração com o cantar do número 36, O Mundo é de Meu Deus. Vamos cantar com ânimo para alegrar o nosso Deus. Aqui na Bíblia, Isaías 1:18, Deus tem um convite. Eu vou ler aqui, depois nós vamos nos colocar de joelhos para orarmos a Deus. Diz assim: Vinde, pois, e arrazoemos, diz o Senhor, ainda que os vossos pecados sejam como a escarlata, eles se tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como carmesim, se tornarão como a lã. Amém? Vamos colocar de joelhos para falarmos com esse Deus maravilhoso? Pai querido, na tua palavra encontramos vários convites, Pai. Convites de aprender de Jesus, que é humilde e manso de coração. E esse convite também sobre o Senhor, que é um Deus de amor, que quer sempre ter uma conversa com cada um de nós, Pai. O Senhor conhece a nossa vida, sabe de tudo que acontece sobre nós, o Senhor sabe como foi a semana de cada irmão, de cada um de nós. E aqui estamos, Pai, para pedir perdão dos nossos pecados. Purifica, Senhor, nosso coração. Não sabemos o que aconteceu na vida de cada irmão, mas o Senhor sabe. Purifica, Senhor, tua igreja, para que possamos, Pai, nesse momento, ouvir tua voz e podermos entender o plano teu para a nossa vida. Pai amado, que nenhum, nada possa nos atrapalhar nesse momento de adoração. Pai querido, também suplicamos pelos nossos amigos, pelos nossos vizinhos, aquelas pessoas que aqui estão, Pai, que possam refletir sobre sua espiritualidade e que eles possam, Senhor, sentir a tua presença e que eles possam sair daqui com a vontade de estar mais vezes na tua presença, Pai. Também
colocamos no mensageiro desta manhã, o pastor Mário, que ele possa ser iluminado, inspirado por Ti, Pai. E tudo que nós vamos ouvir, que possamos se tornar um filho obediente, praticante da Tua Palavra. Pai amado, o Senhor conhece o sítio cercado, sabe dos nossos problemas, temos irmãos que precisam das nossas intercessões. Colocamos aqui o Adalto, aquelas orações que a Mãe Lourdes sempre fala aqui também, as pessoas que o Senhor conhece, estão precisando de Ti, que o Senhor possa intervir nessas vidas, Pai. Colocamos especialmente as pessoas que estão, quem sabe, fracas na fé. Que o Senhor possa estar ajudando, fortalecendo, e nós, como irmãos dessas pessoas, possamos ter uma vida que possa influenciar elas para Teu reino. Pai querido, continua conosco, que nós possamos Te adorar em espírito e em verdade, pois essas bênçãos pedimos em nome e por amor de Jesus. Amém. Bom sábado, irmãos. Que bom que você está aqui hoje para nós adorarmos nosso Senhor, nosso Deus. Eu quero te convidar a abrir a Bíblia no Salmo 139. Enquanto você está procurando a passagem, eu quero dar aqui algumas informações que acabamos deixando para trás. Irmão Sebastião, amanhã à noite, né? Amanhã à noite nós temos um grupo musical da Igreja do Boqueirão, é isto? Conjunto masculino. Vai estar cantando hoje amanhã à noite aqui. Hoje tivemos a alegria de ver vocês cantando aqui com esse conjunto. Fico feliz que vocês vieram. Adoro demais ouvir música ao vivo. A música gravada é boa, mas o seu momento aqui na igreja é muito bom ouvir ao vivo. Parabéns para vocês estarem aqui. A outra coisa que eu queria convidar os irmãos, se você quiser ir, se você não quiser, fique em casa. Nós vamos ter greve hoje, está paralisação total hoje. Lá no Sternac. Já temos as faixas, escrito greve, já temos apitos, já temos manifesto, temos tudo. É greve contra o fumo, tá? Pare de fumar agora. É hoje. E nós temos mesmo tudo isso, viu? Se você quiser se divertir um pouquinho, porque a gente nunca faz greve, né? Quiser fazer uma greve de mentirinha, porque as pessoas gostam de notícia ruim, né? Quando tem greve, sai todo mundo para ver, né? E quando ele chegar lá, ele vai receber o convite. E a outra coisa, o curso Começar de Fumar começa hoje à noite, às 7h30, 8 horas da noite. Ali, mesmo no Sternac, tem uma tenda armada lá, é muito chique, na verdade não é muito chique, mas cabe bastante pessoas, nós estamos calculando umas 400 pessoas lá, não sei quantas irão, pedimos a Deus que vá até mais do que isto. Agora, vamos à mensagem de hoje, não vou ler ainda, já vou ler. Irmãos, a gente sempre escuta que alguém diz para o outro assim, Deus tem um propósito para você. E hoje eu quero falar sobre isto.
E eu vou dizer, sou mais um que vai dizer. Deus tem um propósito para você. Vamos ler então o Salmo 139, no versículo 13. Diz o seguinte, olha só. Verso 13 então. Pois tu formastes o meu interior, tu me tecestes no seio da minha mãe. Quando o salmista escreve isso, ele está dizendo o seguinte, olha Senhor, eu sei que foi o Senhor que me formou. Eu sei que o Senhor já sabia tudo da minha vida enquanto eu estava lá no ventre da minha mãe. Na verdade, Deus sabia tudo antes da gente entrar no ventre da mãe da gente, né? Ele já estava lá planejando. Deus tinha ali um propósito para mim, para você, enquanto nós estávamos junto lá com o Senhor. Eu vou ler direto aqui, você não precisa ler na Bíblia, está em Efésios 2:10, diz, pois foi Deus quem nos fez o que somos agora, em nossa união com Cristo Jesus. Ele nos criou para que fizéssemos boas obras. Ele já havia preparado para nós. Então, Deus tinha um propósito. Agora fica aí com a Bíblia 139, Salmo 139, verso 16. Agora nós vamos ler juntos. Olha só, acompanha lá. Os teus olhos me viram a abundância ainda informe, e no teu livro foram escritos todos os meus dias, cada um deles escritos e determinado, quando nenhum deles havia ainda. Olha que texto. Então, antes da gente nascer, lá nos livros de Deus, o salmista fala assim, eu imagino que ele fala figuradamente, não imagino que esse livro exista, mas se existe ou não, não importa, mas Deus escreveu certinho qual era o propósito dele para mim e para você. Agora, preste atenção. Não confunda esta informação com predestinação. Ou seja, Deus escreveu que você vai nascer no dia tal e vai morrer no dia tal. Deus escreveu que você não ia aceitar a mensagem até o dia tal que você aceitou. Não tem nada disso. Não tem nada disso. Porque, na verdade, Deus ele tinha um plano para mim, para você e para qualquer pessoa. Em qualquer lugar. Ele tem um plano. Agora, a questão é se a gente quer fazer parte do plano de Deus ou não. Então, quem determina como vai andar nossa vida, somos nós. Mas que Deus tem plano para mim, para você, ele tem. Ele tem esta questão de fazer-nos fazer aquilo que ele quer que a gente faça. E hoje a gente vai ver, o que será que Deus planejou para mim e para você? Eu vou ler sozinho aqui, irmãos. Pois tudo, absolutamente tudo, nos céus e na terra, visível e invisível, todas as coisas começaram nele e nele encontraram o seu propósito. Colossenses 1, verso 16, numa versão americana, diz, então, tudo foi feito por Deus, tudo. Qualquer coisa que você imaginar, foi Deus quem fez, inclusive eu e você. E tudo serve para um propósito. Então você não está aqui do nada, para nada. Porque algumas pessoas, mesmo que creiam no criacionismo ou creiam que Deus nos fez, eles dizem assim, não, a gente está aqui por estar, a gente vai viver aqui, vamos lutar e vamos ver o que faz e cada um escolhe sua vida e vai morrer e acabou. É uma vida do nascer, crescer, envelhecer, morrer. Mas a gente entende que não é bem isto. Deus tem propósitos. Ele tem um plano. Ele precisa de nós. Ele planejou algo para nós. E nós precisamos saber qual é o propósito de Deus para a nossa vida. Então, há algumas razões que Deus tem para nós, para mim e para você. Destas razões, irmãos, você precisa perguntar para Deus qual é para a tua vida em particular. Eu posso falar no geral aqui para todos nós. Mas para a tua vida em particular, precisa falar com Deus. Me ajuda, irmãos. Como é que a gente fala com Deus? Orando. Então, você percebe que algumas pessoas dizem assim, Deus tem um propósito para a tua vida. E a pessoa pergunta, qual? Eu não sei, vai lá conversar com ele. E a gente vai lá e ora a Deus e Deus vai trabalhando nossa vida e você vai compreendendo alguns propósitos que Deus tem. Alguns planos que Deus tem para mim e para você. Mas há uma questão. Toma cuidado com o que você pergunta para Deus. Porque alguns podem perguntar alguma coisa e recebem uma resposta de Deus e não gostam da resposta. Talvez alguém peça uma coisa para Deus e não ganhe o que pediu. Eu vou dar um exemplo. Eu gosto de exageros porque o exagero é mais fácil de compreender. Você vai na tua oração e pergunta para Deus assim, Senhor, pede para Deus,
Me arruma um revólver que eu quero matar meu vizinho. Será que Deus te dá esse revólver? Não, não dá. Mas algumas coisas que são menos exageradas, a gente pede, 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 até que ganha. E quando ganha, se vire com o que pediu. Então, Deus tem um propósito, mas Ele respeita o meu livre arbítrio. Há uma diferença grande entre o jeito que as pessoas humanamente buscam a vida em si e aqueles que, como cristãos, buscam a vida. Então, veja, algumas pessoas, elas, humanamente falando, ela diz assim, o que que eu quero ser na minha vida? O que que eu devo fazer da minha vida? Qual é o meu sonho para o meu futuro? Sempre eu. E nesta questão, ele acaba colocando Deus para realizar os meus propósitos. E sendo que Deus não tinha esse plano nem para mim, nem para você, nem para ninguém. Era nós para realizarmos os propósitos de Deus. É o contrário. Então, o que será da minha vida no futuro? Que farei eu? Eu preciso ter alguma base. E a base para isto é Cristo. Cristo é a base. E por isso nós vamos lá na Bíblia, então. Lucas 22, verso 42. Abra comigo, essas eu quero que você acompanhe. Nem todas as passagens vou pedir para você acompanhar, mas esta eu quero. Lucas 22, verso 42. Lucas 22, versículo 42. Olha, o texto é conhecido, mas a gente precisa ver. Diz lá o verso 42, então, dizendo, Cristo dizendo, Pai, se queres, passa de mim esse cálice. Contudo, não se faça a minha vontade, e sim a tua. Esse texto você sabe, era Jesus ali em agonia, sabia que ia morrer na cruz. A gente já percebe pelo texto que ele não estava muito à vontade de morrer, não. Mas ele disse, mas se é preciso, faça a tua vontade. Então, olhando para o exemplo da vida de Cristo, eu posso analisar o seguinte, que minha vida deve ser realizada à vontade de Deus. E nem todas as vezes a vontade de Deus é uma coisa que você sai rindo, feliz, contente. Poderá ser que haja uma coisa triste, como aconteceu com Jesus. Viu só? Propósito de Deus é a nossa vida na mão do Senhor. João capítulo 4, verso 34. João capítulo 4, ainda estamos falando de Jesus. Verso 34. Olha, que texto assim, bem diferente daquele que a gente acaba pensando, ouvindo as pessoas falarem por aí. Versículo 34 do capítulo 4 de João diz, disse-lhes Jesus, a minha comida consiste em fazer a vontade daquele que me enviou a realizar a sua obra. E quando, para a gente colocar assim no nosso pensamento, às vezes a gente chega na casa de alguém, ou até na nossa casa mesmo, o que você tem para comer ali, não estou falando porque não fez, estou falando porque não tem dinheiro. Você tem ali um arroz, um feijão e mais nada. E ainda agradece a Deus que tinha arroz e feijão. Mas você vai numa outra casa, e algumas vezes a pessoa nem cristã é, nem vou começar a citar comida aqui, porque perto da hora do almoço começa a ficar com fome, né? Mas aquele banquete na mesa, assim. Aquele banquete total na mesa. E aí alguém diz o seguinte, não, mas eu queria ter uma vida assim com um banquete. E Jesus, ele diz aqui nesse verso, olha, esqueça banquete, que comida para mim é fazer a vontade de Deus. Eu me alimento da vontade de Deus. Você percebe que ele está usando aqui de uma forma figurada. Ele diz, eu estou colocando minha vida na mão de Deus. Eu não preciso de nada que tenha um mundo, a não ser que seja fazer a vontade de Deus. O restante só me completa assim, se puder, terei. Capítulo 6, aí mesmo, verso 38. Acompanha lá. Olha o que Jesus fala mais aqui da vida dele. Verso 38. Porque eu desci do céu não para fazer a minha própria vontade, e sim a vontade daquele que me enviou. Então, qual é o propósito de Deus para a minha vida? Fazer a minha vontade? Não, fazer a vontade de Deus. Isto que Jesus está dizendo, como exemplo, diz, a minha vida tem um propósito, sim. Qual? Fazer a vontade de Deus. Capítulo 17, aí mesmo, verso 8. Capítulo 17, verso 8. Vamos ler mais um pouquinho. Diz o verso 8.
porque eu lhes tenho transmitido as palavras que me destes, e eles as receberam, verdadeiramente conheceram que saí de ti e creram que tu me enviaste. Veja aqui, Jesus, mesmo sendo Deus, ele não disse, eu que estou aqui, eu que quis fazer isso. Não, não. Estou aqui porque o Pai me enviou, eu estou aqui para realizar os propósitos do Senhor. Então, se você olha para a vida de Jesus, você percebe mesmo que o propósito de Deus para a minha vida é fazer a vontade de Deus. Vou ler direto aqui, irmão. Filipenses capítulo 2, verso 8. A si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Diz mais, eis aqui estou para fazer, ó Deus, a tua vontade. Hebreus 10, verso 9. E Ellen White, ela fala sobre Jesus o seguinte, no livro Desejado de Todas as Nações, página 208, ela diz, tão somente vazio do próprio eu era Jesus, que não elaborava planos para si mesmo, aceitava os que Deus fazia a seu respeito, e o Pai os desdobrava dia a dia, era Deus que ia revelando dia a dia para ele. Assim devemos nós confiar em Deus, para que a nossa vida seja uma simples operação da vontade de Deus. Ellen White fala, nossa vida deve ser a vontade de Deus. E a gente aprendeu algumas coisas sobre Jesus. Quando eu trabalhava ali na cidade de Ponta Grossa, cheguei na igreja, sábado de manhã, tinha um rapaz que era daqui de Curitiba, fazia alguns anos que eu não ouvia, mas o rapaz ele deixou o cabelo crescer, cabelo castanho, até aqui assim, a barba até aqui em cima, aqui embaixo, os olhos azuis. Eu, quando eu olhei para ele, adventista, esse perfil, olhei para ele e disse, rapaz, você não entendeu direito o que é ser semelhante a Cristo, viu? Não era esse negócio, não. Não precisa deixar a barba e o cabelo crescer, não. Ser semelhante a Cristo é fazer a vontade de Deus. Fazer como Deus fazia. E eu fico feliz que é assim, porque eu não teria condições, né, de deixar o cabelão grandão também. Mas Deus tem um propósito para mim, para você. Fazer a vontade de Deus. Então, vamos ver alguns propósitos. Eu vou falar resumindo, daqui a pouco a gente fala todos. Você foi criado por Deus para agradar a Deus. Você foi criado por Deus para pertencer a Deus. Eu e você fomos criados para ser semelhantes a Cristo, para servir, para ajudar na missão do Senhor. Para isso que nós existimos. Para isto. Então, olha só, vamos ver aqui, olha. Lá no Salmo 149, verso 4, diz o Senhor agrada-se de seu povo. Então, tudo que Deus faz, Ele faz para nós o agradarmos. Não nos agradarmos, para nós agradarmos a Deus. Então, para a gente entender um pouquinho, eu vou imaginar aqui o seguinte. Olha só, você vai ali no zoológico e você encontra um leão. É difícil uma pessoa chegar no zoológico e ver um leão e não ficar fascinado. É um bicho fascinante. Por que Deus criou esse bicho? Para nos agradar. Mas outro dia a gente estava lá, faz algum tempo já, com os desbravadores, no zoológico, e de repente começamos a brincar com o leão como se fosse um gato, e dizia, vem gatinho, vem gatinho, vem. Acontece que a gente não sabia, mas ele sabia que a comida dele estava descendo lá em cima, cheio de carne, ele sentiu o cheiro, e aquilo começou a irritar ele, né? De repente aquele bicho subiu, pulou na tela assim para pegar todo mundo. Olha, eu não consegui sair correndo porque fiquei tremendo. Mas o povo que pôde, que conseguiu, saiu correndo. Aquele bicho é muito feroz, viu? É muito feroz. Não deu nada porque tinha grade. Mas e se ele escapa dali? Aquele bicho está para nos agradar ou não? Então, eu vou colocar esse exemplo para a gente assim, olha. Nós fomos criados por Deus para agradarmos a Deus. Quando nós agradamos a Deus? Quando nós fazemos a vontade dele. Mas quando nós nos tornamos rudes, nós não agradamos a Deus. Nós nos tornamos apenas pessoas que estão ali, mas não agradam a Deus. Então, se alguém disser assim, Deus tem um propósito para você, já saiba qual é o propósito. Agradar a Deus. Esse é o propósito. E a gente pode agradar a Deus de algumas formas, obedecendo os mandamentos, fazendo o que Ele pede, mas eu quero usar um exemplo hoje, especificamente para agora de manhã. Nós podemos agradar a Deus
adorando o Senhor. Ele nos criou para adorarmos a Ele. É para isso que nós somos criados. Alguém ir adorá-lo. Ele também quer ser amado. Então, quando a gente vem aqui, sábado de manhã, domingo à noite, quarta-feira, nós estamos aqui cultuando a Deus. Algumas pessoas acabam indo, vindo na igreja apenas porque o pregador é bom, porque o cantor que vai estar lá é bom. Mas esse não deve ser o objetivo. Pode ser um incentivo, mas o objetivo não. O nosso objetivo é adorar o Senhor. E podemos adorá-lo na igreja, poderemos adorá-lo em casa, poderemos adorá-lo com os nossos dízimos, com as nossas ofertas, poderemos adorá-lo executando muitas coisas. Adorar o Senhor não é só na igreja. Adorar o Senhor é todo dia, toda hora, com tudo que nós fazemos. Deus nos criou com esse propósito. É um estilo de vida estar adorando o Senhor. Efésios 1:5 diz: em amor nos predestinou para sermos adotados como filhos por meio de Jesus Cristo, conforme um bom propósito de sua vontade. Então, essa palavra predestinou aqui, irmãos, a Igreja Adventista ela não possui a Bíblia própria. A gente usa a Bíblia que outros traduziram. Por que não fazemos isso? Temos condições? Facilmente faríamos, até pela casa publicadora que é tão forte. Mas não queremos, porque senão diriam que a nossa Bíblia é a Bíblia dos Adventistas e a pessoa questionaria. Então a gente prefere usar a Bíblia comum. Quando vai estudar, não, abra a tua Bíblia e vamos estudar com a tua. Mas quem traduziu acreditava em predestinação, em destino. É mais ou menos assim, se Deus quer que você vai ser salvo, ele vai estar escrito lá, vai ser salvo. Se quer que se perca, vai estar escrito, vai se perder. Não importa o que você faça, vai se perder, não importa o que você faça, vai se salvar. Creem nisto. Mas nós não cremos nisso. Nós cremos que todos foram predestinados por Deus para ser salvos, mas eu tenho condições de escolher não ser salvo. Então, quando eu olho aqui, o que está dizendo é que Deus tinha um plano amoroso para mim e para você, como os filhos deles, como filho do Senhor, para andarmos com Ele. E o plano de Deus é que nós sejamos pertencentes a Ele, que nós possamos pertencer ao Senhor, que Ele possa dizer, eles são meus, meus filhos. E é bom isso, né? Você dizer que você é meu amigo, meu pai, minha mãe, meus irmãos, até prédio, minha igreja, minha casa, meu carro. A gente gosta dessa palavra. E Deus gosta também. Esses são o meu povo. Qual é o propósito, então? Pertencer ao Senhor. Há um outro propósito do Senhor, que Ele quer isto, então, satisfazer a vontade dEle, para que a gente possa, então, fazer parte do povo de Deus, da família de Deus, aqui na terra, mas não só aqui na terra, também lá no céu, por toda a eternidade. É esta convivência que nós temos com Cristo, que a Bíblia acaba deixando entender Ele como nosso irmão mais velho, aquele que vem para nos mostrar o que fazer. Convivendo com Cristo, nós poderemos ser transformados, modificados, para termos condições de viver com o Senhor lá no céu. Então, nós precisamos entender que há uma necessidade de desenvolver esse senso de pertencer a uma vida cristã. Não é somente acreditar que isto pode, mas é pertencer. Por isso a gente se chama um ao outro de irmão e de irmã, porque pertencemos, somos filhos de Deus, todos os irmãos no Senhor. Deus também, Ele nos criou para sermos semelhantes a Jesus Cristo. E agora eu quero que você abra a Bíblia comigo, Romanos capítulo 8, verso 9. Romanos capítulo 8, versículo 29, desculpe. Romanos capítulo 8, versículo 29. Olha só. Romanos capítulo 8, versículo 29 diz: porquanto aos que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre os irmãos, os muitos irmãos. Então, Deus, Ele fez um plano. Nesse plano, Ele diz: eu quero que sejam tudo uma família só, semelhante àquele primogênito, Jesus Cristo. É este o plano de Deus, para mim e para a tua vida. Então, Ele tem um propósito, então, para nós.
Ele tem um propósito de nos usar. Não usar como alguém que explora, usar alguém como que não ama, não. Em amor, ele diz assim, eu quero te usar, eu tenho um plano para você. Eu quero que você seja aquela pessoa que eu vou poder trabalhar contigo. Que eu posso contar com você. O pecado, ele acabou com o nosso desejo de sermos a imagem e semelhança de Deus. Ele acabou fazendo isto. Então, o que fez Deus? Mandou Jesus Cristo vir à Terra para ele restaurar o nosso ser. E nós estamos nesse processo de restauração. Aquela pessoa que ela diz que ela quer um propósito para a vida no dia a dia, ela se preocupa mais com a carreira que ela vai determinar do que o desenvolvimento do seu caráter cristão. Há erros, pecados em se preocupar com a carreira? Com o que você vai ser? Não, não há. Mas se esse for o único objetivo, aí está totalmente errado. E é por isso que muita gente está aí angustiado, infeliz, não consegue achar um objetivo para a vida. E Deus então lhe diz o seguinte, eu quero desenvolver o teu caráter. Nós precisamos mudar nossa vida, porque carreira, raramente alguém vai levar sua profissão para o céu. Né? Imagine um médico, excelente carreira aqui na Terra, mas lá no céu vai estar desempregado, porque ele vai na árvore da vida, pega da folha e cura qualquer doença. Perdeu o emprego, tadinho dele, né? O construtor pode ter um emprego lá no céu, diz que cada um vai fazer sua casa. Mas se quiser me ajudar, eu aceito a ajuda. Mas você vai ver, conforme você vai olhando as profissões, elas se acabam, elas não vão ter no céu. Mas o nosso caráter ele vai estar lá no céu. Nós vamos poder fazer muitas coisas. Então, é mais importante o caráter desenvolvido, a nossa semelhança com Cristo, do que uma carreira aqui na Terra. Não que a carreira seja errada, mas Deus tem um plano. Mas é interessante que mesmo do plano que eu tenho para mim, Deus pode adaptar o seu plano também. Digamos que alguém, usei a mensagem do médico, quer ser médico. E Deus diz, mas eu não queria que você fosse médico. Aí a pessoa diz, não, mas eu quero ser. Então você será médico. E o que eu preciso, vou arrumar outra pessoa para fazer. E como médico, eu vou usar você dentro dos meus propósitos. E alguém fala, não quero ser médico. Não, quis quer ser. Vou imaginar. Quer ser um comerciante. Ótimo. Então, como comerciante, eu vou usar você. Então, a predestinação que a Bíblia fala é assim. Dentro do meu desejo, Deus vai adaptar o meu desejo aos propósitos dele. Eu vou escolher a minha vida. Mas ele vai guiar, ele vai estar levando a cada um de nós para o lado dele o tempo todo. Agora eu quero que você abra a Bíblia. Efésios 4, verso 13. Efésios, capítulo 4, verso 13. Efésios, capítulo 4, verso 13. Efésios, capítulo 4. Verso 13 diz, até que todos cheguemos à unidade da fé e do pleno conhecimento do Filho de Deus, à perfeita varonilidade e à medida da estatura e da plenitude de Cristo. Então, aonde nós devemos chegar? Nessa semelhança com Cristo, na plenitude, para sermos como Cristo. Deus nos criou, irmãos, para servir. Aí mesmo, Efésios 2, verso 10. Efésios 2, verso 10. Diz, porque somos a feitura dele, criados em Cristo Jesus, para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Quais boas obras? Você pode variar aqui pensando, boas obras, fazer a vontade de Deus é boas obras, obedecer os mandamentos do Senhor é boas obras. Mas aqui, nesse instante aqui, Deus está nos chamando para servir a boa obra. As boas obras é anunciar Jesus Cristo. É anunciar a palavra do Senhor. É abrir isto para outras pessoas, que a gente tenha uma felicidade na vida, mas que essa felicidade seja repartida, compartilhada com outras pessoas, para que outros também alcancem a salvação. Então, qual é o propósito que Deus tem para mim e para você? Servir o Senhor. Que todos nós possamos ser fiéis ao Senhor, todos nós possamos ser semelhantes a Cristo, que todos nós possamos ser servos de Deus, missionários do Senhor. É esse o propósito que Deus tem. Eu vejo que algumas pessoas que não seguem o cristianismo, podem até dizer-se cristão, mas não seguem, não abrem a Bíblia, não acompanham. Eles chegam em casa,
e sente assim um vazio, assim, não entende um sentido para a vida. Então, para achar algum sentido, alguns fazem escolinha de futebol para ver se ele vê a criançada ali, ele está ensinando alguma coisa. O outro resolve fazer campanhas de alimento para ver se dá alimento para o povo, para sentir um objetivo. Algumas pessoas ricas até adotam crianças. O meu propósito aqui é cuidar desta criança. Eu não digo que essas coisas são más. Mas o propósito de Deus é muito mais abrangente. O propósito de Deus é eterno. É para agora e para sempre. Então, Deus tem um plano para você? Meu irmão, Deus tem um plano muito grandioso para você. E para mim também. E esse plano do Senhor não é só para agora, é para toda a eternidade. Mas eu digo um pouquinho mais, irmãos. No plano de Deus, nós é que decidimos se queremos fazer parte dele ou não. Sabe, eu conheci um casal, e a irmã da igreja, nesses grupos nossos de oração, pequenos grupos, quarta-feira, ela dizia o seguinte: eu quero pedir a Deus que eles abençoe as esposas dos meus filhos. E interessante que a gente ria quando ela fazia esse pedido, porque os filhos dela, um tinha 7 e outro tinha 10. Nem namorada tinha, coitadinhos, né? Mas um dia a gente perguntou: por que você pede tanta oração para a esposa dos seus filhos? Ela falou assim: porque eu imagino que eles não serão tão mais velhos assim que as esposas. Então, em algum lugar, essas meninas que vão ser as mulheres deles já existem por aí. E eu quero que Deus cuide delas onde elas estiverem, para que elas se desenvolvam e que quando elas conhecerem ele, tenham condições de conhecer Cristo, se não conhecerem ainda, e se formarem um casal feliz. Ela dizia, isso ela orou por anos. Mas quando os meninos já não eram mais meninos, eram rapazes, duas meninas na classe bíblica que eu participava, que eu ajudava a dirigir, estavam estudando com a gente, duas mocinhas, e as duas estudaram a Bíblia, e as duas se batizaram. Hoje as duas são esposas dos dois. E os dois são pastores, elas são esposas de pastores. E eu digo, que maravilha, né? Da oração que ela orou por anos, eu pude fazer parte. Eu consigo ver esses... Quer falar, irmão? Testemunhar. Eu consigo ver isto, mas nem tudo a gente consegue ver. E eu diria que Deus tem planos para você. Eu não sei quais são os planos, não sei nem todos os meus. Mas uma coisa eu sei, ele quer te usar. A questão é, você quer deixar Deus te usar? Se sim, irmão, se disponha no Senhor. E diga, eu estou aqui, Senhor. Se o Senhor precisar de mim, eu quero ser usado por ti. Deixa Deus te usar. Deus abençoe. Amém. Você e eu somos filhos do Pai Celeste. E é esse hino que nós vamos cantar para terminarmos esse culto. Número 40 do hinário. Filho do Pai Celeste. Ao som do CD ou do piano, vamos nos colocar em pé. Nosso amado Senhor, nosso Deus, viemos hoje aqui para adorar o Senhor. Aceita, Senhor, a nossa adoração. Viemos aqui para estarmos contigo, Senhor, porque amamos estar com o Senhor. Mas eu quero lhe pedir que conserva-nos nesse desejo
que não só agora, mas durante o restante do sábado, durante a semana, durante toda a nossa vida, que o nosso desejo seja estar ao teu lado, ó Pai. Que a nossa vida seja para sermos agradáveis a ti. Que a nossa vida seja para servirmos ao Senhor. Que os propósitos que o Senhor tem por cada um de nós possa ser realizado com o poder que vem do Senhor. Por isso, Senhor, eu lhe peço, afaste de nós o pecado com o sangue de Cristo, afaste de nós as provações, as tentações, que nós sejamos movidos pelo Espírito Santo. Amém. E com este poder, toda a nossa vida possa ser realizado os seus propósitos, aqui na terra e por toda a eternidade. Amém. Abençoa, Senhor, cada irmão, cada irmã, cada menino, cada menina, cada membro desta igreja, que o sítio cercado possa ser abençoado por ti. Amém. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Mãos do meu Salvador.